Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal. Vocês estão no Sobrevivencialismo Raiz. Sejam muito bem-vindos. E hoje eu vou falar uma frase para vocês que eu falo para todo mundo quando está fazendo esforço desnecessário. As pirâmides do Egito foram construídas com inteligência, não com a força. Então é exatamente isso que eu vou ensinar para vocês hoje. Como processar lenha, como quebrar tronco sem ter um facão ou simplesmente um machado, certo? Usando a inteligência, usando a cabeça, não a força. Eu vou pegar 2 galhos aqui em princípio e vou mostrar para vocês. O que a gente vai precisar? Primeiramente, a inteligência, óbvio. Em segundo, de uma árvore ou de 2 árvores que tenha uma forquilha ou um espaço entre elas. Para quê? O que a gente vai fazer? Usando o princípio de alavanca, nós iremos criar um esforço de forma simples que permita que você quebre um galho. Ó. Quebrei um. Quebrei 2. E assim por diante. Agora a gente vai pegar pesado, vou pegar um bem grandão. Com o grandão fica até mais fácil, porque a alavanca sua é maior ainda. Esse tá pesado, hein? Outro ponto importante, tente achar os pontos mais fracos da madeira do galho. Nesse caso particular, é justamente esse ponto aqui, que é o nó, tá vendo? Na direção de cá, ó, alavancando pra cá, não pro lado oposto. Esse aqui eu acho que não vai dar pra quebrar não, que é muito grosso. Ah, deu sim. Aqui é o sistema Bruytes, como dizia o Mussum. Não é tudo Bruytes. E é isso, ó. Nós temos galhos aí, ou madeira, transportáveis agora. Vou tentar uma vez aqui, mas aqui é muito exagero. Aqui tá muito, é muita audácia da minha parte querer quebrar isso. Mas olha aqui que beleza. E qual que é o ponto positivo nessa questão? Quando você quebra, ele forma essas pontas, essas farpas aqui, ó, que fica mais fácil para pegar fogo na hora de colocar na fogueira. Então comente aí embaixo a hashtag Sobrevivencialismo Raiz e comente também. As pirâmides foram construídas com a inteligência, não com a força. Dê aquele like fera, comenta se gostou, comenta se não gostou, comenta se já usou essa técnica, comenta se não conhecia, comenta se já viu alguém usar. Dê o like fera, comenta a hashtag Sobrevivencialismo Raiz. Espero ter ajudado vocês. Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo.